favor. Eu pedi para entrar em um acordo com os professores. Eu chamei os professores para conversar e entrar em um acordo. Passa, Padrão, passa! Eu estou pedindo a colaboração de todos os professores para a gente entrar no denominador comum, bicho. Calma, Padrão! Avança ele! Pessoal, todos os professores.